Isso. Consegui. Outpost under attack. Base under attack. Delta 3 base captured. Factory lost.
Consegui? Forma de perder um bebê, entre parênteses, boca virgem. Sabe que isso explica muito o biquinho do Trump, né? Nem tem o líquido Trump que viola.
Wikipedia, né? Porque a Wikipedia não é muito séria. Às vezes quando chega lá, porra, tem uma notícia falsa. Você tá na mitologia grega, aí tá lá, Zeus foi morto por Kratos. Aí tu fica, porra, né? Não é sério ali. Sei lá, não tem muita veracidade nas coisas que estão ali. Agora, nessa enciclopédia é feita no mais alto nível. E ó, começa assim, ó. O chupacu de Goiânia é uma abominação de outro mundo que foi encontrado no Brasil após rituais satânicos por uma tribo de drogados no Acre. Essa tribo misturou umas galinhas mortas com um enxofre e tudo que comida de sobre em volta da mistura sobre a lua pálida de Goiânia. Após 6 horas, 6 minutos e 6 segundos dançando, Joe.